Olá pessoal, tudo bem? É o Rafael Foreste aqui da Brasil Pieces, eu sou zootecnista e projetista da nossa empresa, tá? Um dos sócios diretores. Eu tô aqui hoje para apresentar para vocês o produto que a gente está lançando, tá? Esse aqui é o nosso filtro de ar, o filtro da Brasil Pieces. Esse filtro, ele é um filtro para compressores radiais e compressores em gerais, tá? Você que é da indústria ou principalmente os nossos clientes de piscicultura, carcinicultura, esses filtros aqui são os nossos filtros laváveis, tá? Vocês podem ver que a mídia filtrante, essa parte azul do filtro, ela é a nossa mídia filtrante lavável em água e sabão neutro, tá? Vocês podem lavar ela. Tem essa grade de proteção, que é essa grade preta que vocês veem por cima da mídia filtrante. Todo o nosso acabamento, ele é em polipropileno, tá? Em PP. Então é emborrachado, né? Então ele já vem com essas borrachas todas soldadas, tá? É tudo soldado na mídia. Não dá para tirar essas duas partes. Como ela já vem com a mídia filtrante exposta, né? Por que que a nossa mídia filtrante ela já vem exposta? Porque ela tem muito mais mídia filtrante que dos nossos concorrentes. Ela chega a ter até 10 vezes mais área de superfície do que a da nossa concorrência. E o mais bacana de tudo, gente, é o seguinte. O nosso filtro, o filtro da Brasil Pieces, para você que é um revendedor ou para você que é consumidor final, é o seguinte, ele vem com os anéis de adaptação para cada tamanho de motor. Aqui é o anel para 40 mm, esse menorzinho aqui é o anel para 40 mm, tem o anel para 50 mm, que é uma polegada e meia, e a entrada para 60 mm, que são 2 polegadas. Então isso aqui já acompanha o produto, tá? Então ele funciona para os 3 tipos de compressores. Compressores de 40, entrada de 40 mm, 50 e 60, tá bom? Esse nosso filtro, ele tem capacidade para suportar motores até 6 cavalos, tá? Então até 6, 6,25, ele suporta. Se você tem um equipamento maior do que 6 cavalos, um equipamento de 12 cavalos, por exemplo, você coloca um T com a mesma saída, vamos supor, de 3 polegadas do seu motor, faz um T de 3 polegadas, uma redução para 2, outra redução para 2 e põe 2 filtros nossos, tá bom? Porque esse filtro ele é muito mais barato do que o filtro da nossa concorrência, apesar dele ser bem melhor em questão de área de superfície, dele ser lavável, tudo isso. Durabilidade dele, ele vai durar em torno de 3 anos, sossegado, se você tomar cuidado dele, fazer a limpeza direito. Limpeza a cada 3 meses, que a gente recomenda, tá? A importância da mídia filtrante, né, do filtro de ar, todo mundo já sabe, porque se você tem um compressor igual nesse nosso projeto, a gente acabou tirando a parte do filtro, tá? Se você tem esse compressor sem o filtro, ele pode entrar alguma sujeirinha, já teve caso até de rato entrar dentro do motor e acabar queimando ele. Então é muito importante vocês protegerem o seu motor, né, com equipamento bem caro, com uma mídia biológica, perdão, com uma mídia filtrante, como o caso da Brasil Pieces, tá bom? E o grande diferencial também do nosso equipamento, que além dele funcionar para todos esses modelos que eu te falei, ele também acompanha o encanamento escolhido pelo cliente. Vamos supor, o nosso cliente aqui de Jucutiba, ele tem esse motor de 40 milímetros. Ele já acompanha a curva de 40 milímetros e você faz um encaixe com o nosso filtro, o filtro da Brasil Pieces, tá? Agora ele já está sugando o ar pela mídia filtrante. Entendeu? Super simples. Ele já vem com essa curva com rosca dos dois lados, tá? Se você não quiser que venha com a curva, se você tiver alguma necessidade especial, ele funciona também, as entradas funcionam para encanamento marrom, tá bom? O marrom de água fria. Então é isso aí, gente. É super importante vocês usarem filtros de ar, principalmente para quem tem fazenda e o projeto fica próximo a colheitas, ou se você tem muito problema de inseto, camundongo, o que não é o caso na maioria das propriedades aqui de São Paulo, né?
onde fica a nossa indústria, mas na maioria do resto do país é muito comum. Então, o seu equipamento ficar exposto à sujeira, exposto à folhagem. Então, é isso aí que eu tinha para dizer para vocês. Se vocês precisarem de algum atendimento, se precisarem de dimensionamento de projeto, das nossas mídias, ou se você quiser ser um revendedor, liga lá para a nossa fábrica no 11-20-21-5593, no 11-20-21-2372, ou manda um e-mail no contato@brasilpeace.com.br. E para quem gosta de WhatsApp, manda no 11-947-04-4219, tá bom, gente? Obrigado!